Fala galera, quem fala é o Peck, começando aqui mais um vídeo de Minecraft Esconde-Esconde, junto com o moço Mike. Fala galera, aqui é o moço Mike, junto com o Phelps, o Autente, o Celft, o Guaxinim, o Zelone e o Spock. Então galera, esse esconde-esconde é um pouco diferente. Esse esconde-esconde é no tema do Futurama e ficou bem legal porque o mapa é totalmente automatizado com command blocks, galera. Ele tem sistema aí de contagem regressiva, de captura de pessoas que estão se escondendo, porque pessoas que estão procurando, tem alguns kits, classes. É bem legal esse mapa, foi muito bem feito. Foi feito pelo Jack Lee Craft, ok? As informações vão estar na descrição do vídeo. Muito obrigado por ter feito esse mapa incrível. Eu estava jogando com uma galera bem legal também, foram três rodadas muito legais. Pra quem não sabe, esconde-esconde funciona da seguinte maneira: existem dois times, um time que se esconde e outro time que procura. O objetivo da galera é procurar as pessoas que estão escondidas, ok? Enfim, esse mapa é um pouco diferente, esse esconde-esconde ficou um pouquinho diferente. Vejam o vídeo, ficou bem legal e bora! Vamos lá, galera, dessa vez é um pouco diferente que funciona esse mapa. A gente não precisa tirar no dispense e tudo mais, já que ele é totalmente feito com command block. Ele tem um sistema de escolha aleatória pra ver quem vai ser o procurador. Então clica aí alguém pra procurar. Ó, vamos lá, prepara, ó. Fazer carinho na máquina só pra entender. Vamos ver. Ó. Sou eu, não me dá escondedor, aliás, procura. Aí, vai. E o Zelune vai procurar e o jogo começou. O procurador seria liberado em um minuto. Olha só, e você automaticamente... Olha, que flecha, mano. Né, então... Aí. Doido. Olha que legal, a gente ganhou. Foi. Todo mundo é invisível. Cara, eu tô... Não, mas a gente tem visibilidade, Selvage, por 50 segundos pra ninguém ver onde a gente vai se esconder, entendeu? Meu Deus do céu, a gente nem analisou o mapa. Tira a armadura. É, tira a armadura por um tempinho, galera. Ó, é muito da hora esse esconde-esconde. Vale a pena ver de novo, ok? Se você não viu, tô brincando. Chuveiro de emergência. Mano, eu tô perdido onde que eu tô, galera. Esse mapa, galera, é gigantesco. Ó. E olha que tem um tempo ali, nossa, tá vendo? Perfeito. 25 segundos pro Zelune ser liberado. Olha que da hora esse negócio com comando de mapa. Que da hora. Eu tô no lugar mapa horrível, muito, hein, muito legal, meu. Muito legal mesmo, hein? Então, então o lugar que eu tô aqui como procurador é bem engraçado ter um negócio que tá pulando aqui. Ó, tem um tempinho ali, ó. Nossa, legal. Vamos esperar aí, ó. 10, ui, tem uns esconderijos. Meu Deus, que lugar é esse que eu tô? Eu tô num lugar muito OP também. Meu lugar horrível. Eu tô num lugar horrível. Caraca, mano. Tem alguém comigo. Meu Deus, obrigado, bota a armadura. Aí a armadura, a gente agora é visível novamente. E lembrando que a gente tem um distrai. Ative flecha de artifício e distrai os procuradores. Olha só, galera, a nossa flecha não é uma flecha padrão. Ele taca fogo de artifício pra que a gente distrair a galera. Ah, entendi. Pô, a minha taca fogo de artifício. Ai, eu te amo, assim. Phelps. Taca sim. Para, não. Olha que legal. Que legal, mano, esse fogo. Pera, ah, que legal esse foco. Você esqueceu de fechar ali. O que é legal? Isso aqui é legal. Pera. Isso aqui é muito legal. O que? Você tem item também? Você viu o que leva a gente automaticamente pra ir, olha? Só dar as costas, olha, ele me traz. Sério? Aham, fica parado. Olha que legal. Caramba. Meu Deus, eu tô realmente no Futurama, futuro. Eu não acredito que eu fui de brado. Galera, Half-Life 3 confirmado. Zelune, você tem algum item? Zelune foi de brado por mim, galera. Mano, é de... Eu não acredito. Nossa, velho, que susto. Oh, mas esse esconde-esconde é muito bom, cara. Muito bom, muito bom. Esse é muito bom mesmo, hein? Tô gostando, hein? Mano, esse realmente é do futuro, hein? Eu tenho só os fogos e o Blaze. Olha só, ele avisou. Restam 9 minutos de jogo. Que susto, velho. O Mike tá mais de boa dessa vez. Nossa, velho. Verdade, não tem que cronometrar, né? A galera não vai ficar perguntando pra tudo. Que susto, meu Deus. É sério, eu tô de mão nervoso, eu olho pro lado. Ah, mano. Essa guerra aqui, olha, o Spock matou o Zelune e o Zelune. Olha lá, o Zelune tá rico. O Zelune ganhou 10 reais por ter matado o escondedor. E agora o Spock é um procurador. Oh, que da hora esse sistema de adições que os caras fizeram. Parece um minigame. Eu estaria mais feliz, mas tudo bem. Eu também. Bom, enfim. É 10 dólares, é reais, não, caraca, tô feliz. Meu, eu ainda não acredito que o Peck fugiu de mim, cara. Não, eu consegui quebrar você de uma maneira que nem eu sei como desenhar em um papel. Meu, você sumiu, você desapareceu de um jeito que... Não, eu nem sei direito o que aconteceu comigo. Ô, na moral, Zelone, agora que passou um tempinho já, você me beijou, sério, eu vi seu nomezinho raspando. Ô, Phelps, eu queria conhecer o mal. Eu te beijei, eu não percebi, cara. Eu também beijou. Olha lá o nome deles ali, ó. Tá, então tá. Ô, galera, só uma coisa que eu reparei agora, não sei vocês, mas eu tava com fome, mas o jogo automaticamente recuperou minha fome, olha que da hora. Não, foi o Eu coloquei game mode, dificuldade principal. Achei o pack do esgoto. Ai, droga, automaticamente. Eu quero muito conhecer o mapa, mas... Eu recuperei a minha fome quando eu... Não! Destruir a vida do Spock. Phelps, onde você tá indo, mano? É o pato. Calma. Tô procurando. Aqui! Não! Nossa! Aí que tá, não foi culpa minha, Selvage, Eu te odeio! Volta, Phelps! Nossa senhora! Agora sim. Ô, que raiva, Selvage, eu não tive escolha, hein, Selvage. Você falou que você ia parar de... Traidor! Mas o Selvage não virou, ó. Eu tô preso no lugar aqui.
Como assim você tá preso? O Cellbit não virou? Verdade, só o eu. O Cellbit não virou. Virou não? O Cellbit não virou, ele vai, continua... Dá TP pra eu tô ele, no Special Plates, eu tô no Special Plates, calma aí, velho. Dá acho que, acho que por eu ter, e você ter morrido na mesma hora, dá TP pra alguma pessoa aqui e deixa eu te matar. Eu acho que deixa eu te matar de novo. Né, melhor. Então. Aí, foi. Boa. Agora você tem o Mike, o Felps e o Authentic escondendo, hein. Pra quem não percebeu, galera, por que é do Futurama? Por causa que é a nave do Futurama. As coisas estão meio erradas, porque a gente tem que usar uma texture pack, só que ela não tá funcionando. Porque a nave do Futurama não é verde, né? É outra coisa. Ela é uma verde claro, assim, verde... É verde mesmo? O mapa é tão do futuro, mano, que é tudo tecnológico, né, velho? Ainda bem que é, hein, Authentic. Ai, ai. É Futurama. Oh, verdade, teria que ser, né, Authentic. Ô, você já foi naquela torre de comando ali, de controle, na verdade? Mano, ô, Peck, eu vou ser sincero contigo, mano. Eu tava invisível, entrei num lugar, queria explorar o mapa, mas tô aqui até agora. Eu vi o Mike, eu vi o Mike, ele tá no sistema de ventilação. Ele tá no sistema de ventilação. Ele tá passando nos lúcidos aqui do lado da nave. Ali, Cellbit, ali, Cellbit, aciona a nave. Ele tá na zona de controle. Ali em cima, eu não consigo pular daqui, peraí, eu tenho como, eu tenho uma escada lateral. Galera, o Mike ali, tô sinalizando o foguete. Vou pegar. Spock, sobe a escada, Spock. Passou do nosso lado. Tô subindo. Tu viu, Felps? Do nosso lado, mano, o Peck passou, velho. Ô, é sério, agora que passou um tempo, vocês passaram do nosso lado. Caraca, mandigou eu. Aí, vou pegar. Vindo atrás do Mike, vocês pegaram o Portinari e pegaram dois. Nossa, que escada é essa, cara? Escada do Milênio. Né, escada... Olha, o Mike driblou vocês, Zemoni. Ele tá subindo. Driblei muito tipo, bonito. Meu, eu tô sendo muito driblado, velho. Ah, que lugar é esse? Caraca, o Mike tá... Nossa, o Mike tá no esgoto, perseguindo ele, perseguição em alta velocidade. Vai, em alta velocidade. Aqui, meu. Não, Peck, você é um vagabundo. fecha ele aí. Ah, não, que arma, esqueci. Eu errei o pulo. Ele driblou você, Peck. Galera, eu tô driblando todo mundo. Nossa, galera, o Mike tá na sala principal, onde ele tá, onde ele foi. Ah, que raiva. Onde eu fui? Mike Fujão, né, meu? É, cara, é Fujão. Entendeu? Fujão. Nossa. Galera, eu só queria falar que é o seguinte, mano. Eu vou até tomar um todinho. Foi mal. Pô, 5 minutos antes, hein? Recarregou. Nossa, ele pode. Itens recarregados, o que isso quer dizer? Galera. Voltou a ver tudo mais, então eu vou chegar, hein? Ah, entendi. Peraí, ô, que raiva, onde que tá o Mike? Ah, amigo, o cara é bala na agulha aqui, né? Nossa, galera. Ô, como vocês foram driblados, velho. Ah, bala, né? Ô, bala, e o Mike me driblou de um jeito que, tipo, foi muito besta. Ô, cadê o... Vamos, gente. É, desacreditei. Ô, velho, na moral, Ô, Mike aqui, ele passou ali, Zelone. Tá aqui fora. Onde ele tá, Zelone? Onde ele tá? Achei. Agora ele não me escapa. Vai, Zelone, ele tá por esse lado. Achei ele pela esquerda, lá. Vai, velho, tô vendo ele. Olha, ele virou na esquerda, ele saiu ali. Ele tá perto da nave, Cellbit, você tá perto. Cellbit. Tô mais longe que vocês. Ele entrou ali. Meu Deus, o Mike tá dando... Peguei o elevador! Ele tá indo pro esgoto, quem tiver no esgoto, pula no esgoto. Ele sumiu, eu vou matar ele. Tô aqui. Vai. Galera, socorro, galera. Vai, Cellbit. O Mike tá dando pau em... Opa! Caramba, matamos o Mike, então aí. Agora só tem o Felps e o Authentic. Pelo jeito eles estão juntos, hein? Eu percebi, não sei se vocês perceberam também. Não. Tá sem história. Que... Não, vocês estão mentindo, galera. Sinto um pouco de sarcasmo em frases de vocês. Claro que não sarcasmo. Não sarcasmo? Ah, falei não. Em alemão agora, desculpa. Galera, eu percebi que eles estão muito perto um dos outros. Não estamos, não? Isso é alguma coisa que passasse em sua mente? Que jeito. Também só passa verdadeiras. 190 segundos, gente. Pô, mano, eu posso ser sincero com vocês? Nem eu sei onde eu tô escondido, mano. Mano, a gente veio parar aqui porque a gente nem explorou, bom, a gente, né, não correu. A gente não... O mapa nos jogou aqui, basicamente, mano. Olha, apertar o cara esconde que ele se esconde dele mesmo, né? Opa, 3 minutos. Olha, 3 minutos, eu não faço ideia onde a galera tá, hein. Nem eu sei, mano. Eu queria te ajudar, mas eu não sei onde eu tô. Quarto, não, eu queria te ajudar. Quarto do robô. Queria quarto, me ajudar, é. Eu queria muito. Calma, capitão. Caraca. Oi, esse mapa é muito grande. Assim, ele é pequeno em extensão, mas ele é cheio de detalhes. Ele é tipo a Shume Labs, né? É, ele lembra muito. E a gente ganhou mais novas flechas de extração. 5 minutos a gente ganha mais coisa. Galera, hoje é difícil aqui. Tá começando a chover, galera.
Achei. Achou boa! Nossa, galera, fim de jogo, os procuradores ganharam. Oh, muito legal, ele voltou a gente lá. O da hora que com esse dinheiro a gente pode comprar alguns itens e tudo mais. É uma coisa bem interessante pro jogo, mas a gente vai acabar não comprando pra manter aí o padrão do esconde-esconde, né? Vamos então pra próxima rodada? Bora. Vamos, vai aleatório de novo? Vamos aleatório ou quem quiser entrar aqui pra procurar? Vai. Não, vai aleatório. Não, acho que é aleatório. É bem automatizado, né? Bem legal isso. Né? Então a gente tem que clicar nos botãozinhos aqui, ó. Só clicar no botãozinho, o Spock, o Zelune, o Cellbit e o Authentic ali de novo. Também, vai. Aí o Zelune. Calma, Zelune, eu vou aqui. Eu cliquei, mas eu sumi. Vai de novo. Não, vai de novo. Cadê o Zelune? Ah, o Zelune. O Zelune clicou no botão e foi pra loja, eu acho. Zelune, volta, clica ali no botão. Vai, vai, clica aí, Zelune. Aí, boa. Agora a gente pode clicar pra ir de novo no sistema aleatório. Eu vou clicar. É meu instinto de compras. O Mike agora é o procurador e o jogo vai começar em um minuto. Vamos lá, então. Bom, sabe o que é legal? Cada hora o jogo te coloca num lugar aleatório do mapa também. Tira o casaco pra procurar. Tira casaco é bom pra dar sorte ou azar, Cellbito? Vira casaco. Galera, esse mapa aqui é incrível. Sabia quem fica, quem procura no lobby? Tem tipo um pula-pula que é mó legal automatizado. Que é com slime que vai soltando o minecart, né? É, muito fera. Mas é massa fera ou só fera? É muito massa bom. É muito massa bom. Caraca, mano, eu tô perdido nesse mapa. Tenta aqui. Meu Deus do céu. Sai. Esse mapa é um labirinto do fauno. Mano, que isso, velho? Onde que eu tô, mano? Galera, o papai vai chegar, hein? Bom, galera, eu tô num lugar que eu julgo ser muito bom. Esse é o melhor lugar possível. Eu vou ficar aqui. Eu tô num lugar muito bom. Não vou me movimentar. Vou permanecer aqui. Eu duvido que vocês me encontrem. 4, 3, 2, 1. Ai, começou. Bota o casaco. Bota o casaco, galera. A nossa imunidade acabou agora. Tá frio. Boa. Meu Deus. Tava no banheiro. Cadê a privacidade, Brasil? Como assim o seu... Nossa, velho. Como assim o cara foi o campeão ao contrário, né? 2 segundos, esconde-esconde. Na moral, eu achei tão legal aquele lugar ali, que eu era o pior lugar do mundo, mas eu achei tão bonitinho que eu fiquei ali. Vamos lá então. Então, Cellbit e Mike procurando aí, enfim, tá todo mundo escondido ainda, né? Eu gostei muito desse sistema de headstone, hein, galera, sinceramente mesmo, hein. É praticamente legal, um esconde-esconde, né? De dupla já, né, mano, porque o jeito que eu morri rápido. Você tava no banheiro, naquele banheiro do chuveiro lá, que você aperta o botãozinho e tal? Mano, eu achei tão bonitinho. Mas é legal, né, o chuveiro de emergência, uma coisa assim, né? Sim. Galera, quem foi em dupla comigo amanhã? O cara já planeja o futuro já. Casamento, 2 filhos. Semana que vem, quem procurar junto comigo tá feito. Quem foi em dupla comigo? Daqui a 2 anos vai lançar o Minecraft 2, vai ter um esconde-esconde 2 de dezembro. Aquele lá. Quem topa, né? E Maicão, tudo bem, Mike? Tudo ótimo. E aí, Maicão? Essa ninguém me encontra. O único que sabe onde eu tô é o Phelps, mano. Eu acho que essa ninguém vai me encontrar. Você não viu, Maicão? Não, eu não vi não. Eu tô tão escondido que eu acho que eu tô até fora do mapa, hein. Eu quero ver o Zelune falando que tá bem escondido. Eu tenho certeza que ele tá no corredor, assim, no canto, assim, no shift. Não, é sério, eu tô... O cara tá no menu, tá ligado? Olha... Maicão foi embora, mano. Eu aqui deixei me... Você tinha me visto? Eu tinha, você correndo. Mano, o Mike me beijou, velho. Na moral. Phelps, fala onde você... Vai dar pra seu próximo. Que droga. Galera, eu fui pegou meu lugar, foi muito bom. Eu vi você passando ali, mas... Mas que isso? O Mike tá matando 1 milhão. Eu tava indo aí. Não, o Mike já tá com quantos dinheiros? 25 dinheiros. Caramba, é maníaco do Mike. É maníaco do... Falta só o Zelune, que julga estar fora do mapa. Zelune é Authentic. E o Authentic, falei, né? Você vai me zoar agora? Que julga estar dentro do mapa, eu acho, né? O senhor está mais morto que... Aí o Authentic, acho que nem tá aqui, tudo. Hein? Galera, eu vi o Maicão, hein, mano? Olha! A vitória está ao meu lado, que eu não quero nem mais falar. Que isso, Opec? Pula lá, Felps, pula lá para a sua vida. Você ganha sorvete. Nesse exato momento eu avistei o Cellbitos. Ah, aqui o sorvete. Não, ele te avistou, acho que eu sei onde ele tá, hein? Morri. De umas paredes azuis, assim, eu peguei o elevador. Ele me viu aí também. Ele já tá aí perto. Eu não faço a mínima ideia onde os Zelunion Authentic estão, velho. Nossa, não. Calma, vamos com calma. Vou entregar muita o jogo e vou dar pra ele de prêmio. Tô, vitória, vocês ganharam, pronto. 7 minutos, hein? 7 minutos. Quase que eles vão ter a vitória, hein?
É o melhor escondedor do oeste. Ô, tem como subir naquela tocha lá em cima? Tem um banheiro secreto nesse mapa aqui, eita pega. Então, velho. Como diz o céu, eu te achei tão bonitinho, tá ligado? Caramba. Ô, como faz pra subir ali, na moral? Então, você não, pega, não, é impossível sobe. Pular. Olha o Felpinho. Pô, eu não sei onde me esconder, eu não sei onde me esconder, cara. Tá complicado a situação aqui, hein? Tá difícil. Tá tenso. Tá super tenso. Há visto um Mike The Link, hein? No Recife. Ô, galera, o Altente tá me vendo aqui, ó, galera. Dá TP aqui em mim. Altente, como é que tá aí a vida? Ô, tá difícil esse mapa, muito bom, mano. Né, esse mapa ele é cheio dos esconderijos. Caramba, ô, cadê o... Mike The Link, você foi embora, hein, mano. Ô, galera, o Altente foi no Mind Games aqui com... Ah, que tá vendo meu nick. Na verdade, eu e o Altente que a gente foi resolver os negócios na China. Então e a gente tá já... vocês voltam na próxima rodada, né? Ô, Mike, e se tudo isso que entendeu? Eu fiz foi mentira, hein, mano? Pra tentar te enganar. Não, mas não, sabe por que era mentira? Eu percebi toda vez que você falava comigo que você tava perto... Eu tava perto de algum lugar. Não tava nada, você acha que tava, mano? Eu não acho, não. E se eu te falei todo esse momento só pra eu ir pra esse lugar onde você tava, mano? E que tá no confim de suas jogadas, não. Pode confiar, então. Dá uma olhada, de novo. Eu não sei mais o que tá acontecendo aqui. Caramba! Cadê, mano? De onde você tava, vagabundo? Ih, tá bravo. Ficou bravo mesmo, hein? Mike, volta. O cara ficou bravo mesmo. Mike, volta lá onde eu tava te avistando toda hora. Vai, vamos ver. Não, vou voltar lá. Voltar não. Volta lá, mano. Vou voltar naquela bosta, não. Caraca, o cara tá bravo mesmo, hein? Tô bravo, galera. Tô fazendo brincadeira com meu ser. Ah! Pegou. Cara, é impossível pegar ele. Sério, tá lugar, é impossível pegar. Aonde ele tá? Onde ele tá? Com correnteza, entra no esgoto. Ah, tá, tô ligado. Peraí. Opa! Como assim, tá no esgoto? Onde ele tá no esgoto? Ele tá no esgoto, Lá onde você me traiu? Ah, tá, tô. Revivendo momentos aí. Ele tá matando com saque flecha, não pode não. Foi lá onde eu te encontrei com o Valdemar. Cara, eu vou sinalizar aqui pra você chegar aqui, ó. Sinalizar. É aqui, ó, Felps, acho que é essa aqui, ó. Vou dar uma dica. Eu tô parado. Ótima dica, hein? Tá aqui. É pra vocês saberem que eu tô fugindo. Eu não consigo bater em você, Mike. Não dá pra bater. Vou dar outra dica. Como que a gente vai... Aqui é um lugar... Vai bater boa! Boa, pegou uma autêntica. O autêntico foi sacana, hein? Aí, agora só falta uma pessoa que ninguém deu moral e está ganhando o jogo. Quem é esse? Tá vendo só? É as táticas. Mionzinho. Parece que o jogo virou. Aprendi. Mionzinho está ganhando, hein? Aprendi com meu bisavô. Quem, mano, quem fala pouco vive mais, mano. Eu fiquei falando... Nossa, o chuveiro é tão bonitinho, mano. Cara, eu falei pra caramba e tô aqui vivo. Ai, isso aqui, ai, que isso aqui, eu quero saber, cadê o chuveiro? Encontrei um lugar secreto, Eu não sei, mano, eu achei que era aqui, ó. Só vi chuveiro de emergência, mano. Ai, meu Deus. Quer ir pra fora? Onde eu tô? Ah, não, veio pra dentro. Ô, seu, você viu isso aqui? É, não, era aqui que eu tava. Ah, era aí que você tava? Era tão bonitinho, achei tão legalzinho. Né? Alguém deu uma olhada na nave? Tinha alguém? Tão bonitinho, nossa, mano, que legal, velho. A tecnologia do banheiro, velho. Tenho certeza que o Zelune tá na nave. O Zelune tá escondendo. Será que eu não estou? Eu vou esconder tudo. Caraca, sumiu, velho. É uma boa teoria, né? O que você vai fazer, Zelune? Eu vou esconder tudo. Tá nessa lava aqui, ó. Mano, tem um labirinto. Oi, Peck! Eita! Selby, você tá aí? Eu não consegui ir onde você estava. Tem errado aqui. Mano, esse mapa é muito labirinto, né? Velho. É gigantesco, mano. Cara. 3 minutos. Três minutos. Que hora que eu entrei no esgoto, mano. Sai daqui! Boa, Matheus Zelune! Boa! Eu que tava, não acredito. Ele tava onde eu e o Altente que tava aquela vez. Nossa, foi muito boa essa rodada. Vamos então de novo clicar aqui no verdinho pra gente já ir pra última rodada, que dessa vez é em duplas, né? Vamos lá, então? Vamos lá, galera. Nessa terceira rodada, as duplas vão ser o seguinte. Eu e o Zelune vamos procurar. A outra dupla, se não me engano, é o Selbit e o quem mesmo? E o Altente. E depois outra dupla é o Felps e o Spock. Isso. Então eu vou entrar aqui pra procurar, galera. Você é teletransportado pro lugar. Agora eu sou um procurador e o jogo começou. Então vamos lá, então. Calma. Eu não fui teletransportado. Calma. Vai um de cada vez. Aí falta o Spock. Aí agora só falta o Spock. Aí, boa. Eu tô nessa salinha aqui, galera. Um detalhe legal nessa salinha que você pode ficar fazendo uma brincadeira aqui, ó. Cara, deixa eu só quebrar aqui os minecarts. Ou pelo menos endireitar eles. Oi. Bora. Bora, vai. Deixa eu vir aqui. Deixa eu quebrar isso aqui. Aí, galera, ó, a gente quebra isso aqui, ó. Tô correndo pra cá, ó. Aqui não tem nada. Olha que legal. Tô correndo pra cá. Acho que não tem nada aqui. Eu já tô indo pra lá, velho. É difícil que é longe, é difícil. Então eu quero subir um minecart desse.
Já cheguei já, tá, Selbit? Chegou. Deus. Ah, tô aqui. Cheguei também. Mano, não precisava ter dado aquela volta inteira não, velho. Eu sei. Meu Deus. Enquanto vocês estão aí se escondendo, eu tô aqui procurando de boa. O Zeluno vai ser minha dupla e eu vou te mostrar pra vocês como que eu vou fazer pra pegar o Zeluno. Ele tá no spawn parado e daí quando eu chegar, eu simplesmente mato ele aí, dele procurando junto comigo. Eu tô olhando pro chão aqui. Aqui não é uma boa, não. Uma hora. Oi. É um minuto, na verdade, mas um minuto é uma hora em alguns lugares do mundo. Se você é de Plutão, se não me engano, você é, né? Sim, exatamente. Aí, ó, viu, ó. Então, ó, vou matar o Zeluni. Boa, matei o Zeluni. Com pé de cabra. Tem dois lados. Caraca, já começou já, lá, mano. Pai, já começou, ó. Vamos lá, então, Zeluni, ó. Você vai daqui que eu vou dali. A gente procura. ó, Pel, puladinho, ó. Fica aqui. Eu tô com medo, Zeluni, tô com medo também, Zeluni. Nossa. Ó, alguém tá escrevendo rapidamente, ó. Meu Deus do céu. Peck, qual que vai ser a nossa estratégia de pegador? Oi, Felps. Mentira! Ah, não, já? Mano! Mentira, peguei, velho! Peguei o Felps! Ô, oh, foi muito boa essa, hein? Popas. Você viu? Oi! Ô, Felps, sabe por que eu capturei você? Porque eu tinha ficado num lugar parecido com essa na última rodada, mas que tinha pegado. Falando no Mike, a gente até esqueceu de falar. O Mike morreu. Não, tô brincando. A gente nem falou do Mike. Céu, é, pode crer, né? Esqueceu de avisar, vai. O que acontece é o seguinte, galera. O Mike, ele tem um problema na internet dele, então ele não pôde participar dessa rodada. E pelo fato de não poder participar dessa rodada, complica, porque tá todo mundo aqui. E, tipo, se esperar só ele, não dá pra participar todo mundo. Ah, o Tate, que eu te mandei. Eu vi. Peraí. Fica aqui. O problema é que aqui tem, tá ligado? Olha só. Não aí. Aqui é onde eu tô. Calma. Ah, tá. Tá, eu vou ficar aqui nesse cantinho aqui. Cantinhos. Não. Na real, pera, deixa eu ver. Ô, cadê eles, galera? Eles estão juntos, hein? Códigos, hein? Eu já fui uma dupla, tá ligado? Aqui, ó. Não, pera. Não sei se você sabe, Zeluno, mas eu já participei da constelação lá de Ares e eu sei muito bem o que eles estão falando. Isso é um código Morse. Ah, eu tô preso aqui código ainda. Morse da galáxia perdida. Prefiro o código Morte. Isso, esse aí mesmo. Esse código. Tô preso sabendo que apenas. Né, fica aqui. Tem que ser aqui, mano. Na galáxia que eu vivia, conhecia. Nem então, esse cara sou eu. Caramba, que honra falar com você então, tá aqui, nossa. Eu tô emocionado. Eu tô sem até o que falar, cara. Na verdade, tô falando. Tô até sem o que pensar. tô até sem o que pensar. Ô, cadê eles? Cadê eleszinhos? Não, assim não, não fica assim não. Fica assim, ó, isso, fica mais... Assim. Bem que você podia ter vindo daquela galáxia que tem um olfato apurado. Tá né? Aqui, ó. É, então, a gente não escolhe onde a gente nasce, né? Isso é verdade. Mas, ó, aproveitando... Não, mas não fica aí. Fica aqui. Fica mais ou menos onde eu tô, acho que aí eles não conseguem ver. Eu tenho um sensor a mais aqui. Feeling. Assim aí quando eu tô preso, eu não consigo sair daqui não. Sensor de ludibriações e vibradores. Olha, então a gente tá sendo ludibriado aí, hein? Que isso? É, eu tô descobrindo. Agora. Agora só que virou? Não, é que eu acho que ele acabou morrendo de novo, daí meio que bugou e daí ele botou de novo ele no sistema como procurador. Bom, enfim. Enfim, galera, em outras palavras, Selbit e Authentic continuam libertos aí pelas galáxias libertos. E a gente tem que procurar aí. Futurama, galera. Libelos. Futurama. Oi? Libélulas, eles continuam libélulas aí. Alguém olhou já no... Cuidado, ó, Peck, isso é um código, viu? Cuidado. Libélulas é nosso código de fuga, não é, Celso? Com certeza. Quando fala libélulas, quer dizer outra pinaiaba. Você sabia que libélulas era outra pinaiaba? Poxa, galera, eu tenho que melhorar no meu dicionário aqui. Quem falta? Interestelar. Eu e o Authentic Game. Eu esperava mais de você, eu queria falar nada, mas... Foi dito outras coisas na reunião lá, viu? Eu tô com medo de realmente ter existido uma reunião e eu não fui. Eu fui chamado pra ela. Falaram coisas de você lá que você nem imagina. É que o assunto era você, Jack. O tópico 3 da reunião vai mudar minha vida, não vai? Vai mudar a minha vida. Já mudou, mudar já essa mudou. Maneira de ver os cães. Né, olha aí, ó. Os cães. Pô, falta 6 minutos, a gente não encontrou o dito cujo. Cadê, mano? Dito Cujo. Esses caras estão no mapa não, velho. É pra botar medo, Felps. Ó, fala Dito Cujo. Aqui o Spock aqui tá nossa, tomando água de coco aqui em vez de procurar, né, Spock? Eita, existe um terceiro andar. Tem terceiro andar? Sim. Ah, olha lá. Nossa, eu tô num lugar que eu nunca vim aqui antes.
A gente já percebe a qualidade. Ó, quando faltar um minuto, a gente vai dar uma dica pra vocês de onde está localizada nossa presença, velho. Não aonde nós estamos, mas um lugar pra ficar mais fácil onde vocês encontrar. Podem dar o ar da graça. Legal que é ali, gente, do lado assim. De escondedores, tá zero. Bom, verdade, hein? Deveria ter duas. Eu acho que eles estão fora do mapa, hein? Será que eles estão invisíveis? Nossa, será? Ai! Nossa, Celpt, descobriram tudo, nosso plano nossa, já era. E agora, o que faremos? Ô, cadê eles? Onde a pessoa... Mano, você cadê viu o homem invisível que passou ali? Eu vou bater. Você viu o homem invisível que acabou de passar aqui? Então, acabei de responder, vi ele, mas nossa, ele era eu. Eles viram a gente passando. Nossa, Celpt, corre, vai. Ô, cadê ele? Ô, peraí, cadê eles? Cadê eles? Você não viu? Entendeu? Eu perguntei, é possível, sério, o cara... Ele... Eu achei! Eu achei! Nossa! Sabe o que eu acertei? Você caiu errado. O que acontece? Eu vou explicar pra vocês como que um cara de Marte entende. O Zeno falou, você viu a pessoa invisível? Na minha terra, invisível significa água. Eu respondi, Orokotono sono, não. Que significa, vou conferir a água. E daí, o que eu fiz? Exatamente. E eu não aí respondi, porque na minha terra, as pessoas que não respondem, concordam. E aí, você fez o parkour errado, de propósito, pra cair ali do lado. Né? Exatamente. Mano, e eu sei que a gente tentou falar libelo, não deu tempo, e mano. Sabe porque, falava, não e sabe por quê? Na hora que você apareceu, eu falei, li! E morri. E sabe por que o Mike não participou dessa gravação aqui? Se eu tivesse falado libelo, a gente saia vivo. E sabe por que o Mike não dessa gravação, porque quem toma água não participa, entendeu? Então se o Mike toma água, foi embora. Não, mas ó, isso é uma lei que já foi quebrada no século 2, né? Aí ó, esqueci. Então o Mike talvez seja do passado, vamos ver aí, né? Enfim, galera, esse vídeo ficou por aqui, espero ter gostado. Se vocês gostaram desse vídeo, deixem favorito, até o próximo vídeo, tchau! Tchau! Falou.